Boa noite, pessoal. Muito bem-vindos à live da Cissa número 82. Olha que alegria, 82ª edição da live da Cissa. Bacana, né? E hoje eu estou aqui com um convidado muito especial, Roberto Neves. O Roberto é um paraense, um chefe paraense, e está aqui em Goiânia especialmente para a 2ª edição do Em Chefs Goiás. Ele é um dos chefes participantes do festival. E o Roberto é especialista em charcutaria e trouxe uma receita com uma pitada amazonense, assim, total pra gente hoje, não é, Roberto? É, hoje eu vou... Primeiramente, boa noite, telespectador. Boa noite a todos que vocês aí estão acompanhando esse programa. É, hoje eu vim pra cá, pra Goiás, fui convidado para participar aqui do Em Chefs, fazer uma apresentação, um workshop, e aproveitando o convite aqui... Da Cissa. Desculpa. É, vou apresentar aqui uma receita autoral, um prato que eu criei, tá certo? Para o programa de hoje. Roberto, você falou bem, um prato autoral é uma coisa que você criou e foi premiado, né? Você teve um reconhecimento por esse prato. Como é que foi essa história? Justamente, ano passado teve essa competição estadual em Belém, Pará, e eu criei esse prato, fiz uma releitura de um prato típico da região, que é a maniçoba. E aí eu fiz um charuto de maniçoba ao molho agridoce de tucupi, que também são outros ingredientes que você encontra lá no Pará, no Amazonas. E olha que interessante, gente. Ele trouxe aqui, deixou de presente para mim. Esse aqui é o tucupi. Isso aqui é extraído do quê? Esse é um tucupi, ele é extraído da mandioca amarela, mandioca brava, que chamam, né? E aí eles... Ele é a macaxeira moída, a mandioca é moída, e aí ela é colocada dentro de um acessório de cozinha chamado tipiti, né? Onde ela espreme e sai esse líquido. Esse líquido. E ele é super saboroso, né? Ele tem aquela... Como chama aquele que a gente bebe? É o tacacá. É o tacacá. O tacacá é um outro prato típico feito também com a base do tucupi, que é também extraído da mandioca. Gente, é uma delícia, eu tô louca pra esse negócio ficar pronto. E ele trouxe também uma erva que é típica da região, né, que não tem aqui em Goiás, nem acha pra comprar na feira, tá? Então ele vai mostrar com essas duas ervas, com o jambu, que é essa erva típica da culinária amazonense, da culinária, né, do norte do país, e chicória. Mas ele depois vai dar uma sugestão de como substituir, né, o jambu pra gente fazer aqui em Goiás também, né? Né, Beto? Sim. E a sua linguiça? A sua linguiça também tem um tchan, né? Porque essa é uma linguiça artesanal, não é isso? Esse é um trabalho que eu já venho desenvolvendo lá em Belém. Eu criei uma fábrica de linguiça na parte de charcutaria. Lá a gente produz bacon artesanal, salame e faz as linguiças até mesmo com os próprios ingredientes, inclusive de jambu, frango com bacon. A gente tem uma infinidade de sabores lá. E aí eu vou harmonizar esses ingredientes com a linguiça. Gente, eu achei engraçado ele me contando a história dele, porque lá no norte, de onde ele vem, você tem uma infinidade de espécies de peixes, que é assim, uma coisa absurda, né? Gritante. Inclusive, são peixes muito diferentes, assim, não é peixinho não, gente, é peixe do meu tamanho, assim, ó, respeito, né? É ou não é, Roberto? É verdade, lá são peixes de água doce, de rio, né? Lá você tem o filhote, tem uma pescada amarela, tem a dourada, ou seja, tem uma infinidade de peixes de água doce, mas eu estou indo contra, né, entre aspas, a minha cultura. Eu estou abraçando também uma cultura chamada de Minas Gerais, que trabalha muito bem a parte de charcutaria, produção de linguiças artesanais, enfim, e fazendo essa fusão aí com a nossa culinária, com nossos ingredientes. Engraçado, a gente estava falando aqui antes, na hora que eu estava fazendo com ele a entrevista, vendo o que a gente ia conversar, e eu comentei isso, que o Brasil é um país tão imenso que dá para fazer fusion cuisine aqui dentro, entre os estados mesmo, né, Roberto? Nem precisa de ir na Ásia buscar coisa nenhuma. Com certeza, hoje a tecnologia está aí para nos ajudar, através de pesquisa, estudo. É claro, para se criar uma linguiça artesanal, não basta só moer a carne, colocar dentro da tripa e fazer a linguiça. Não, tem um estudo, tem um preparo para que isso venha hoje chegar num produto final. É, que inclusive tem assim séculos e séculos, quiçá milênios, né? Que a charcutaria está aí na... Depois a gente tem que confirmar isso, viu, Noemi? Quanto tempo que tem de história da charcutaria e na gastronomia? Um bom tema para a gente essa semana. Mostra aqui o que, que vai acontecer. Tá. Aqui eu tenho uma linguiça à base de pernil, tá? A gente usa carne basicamente de pernil. Vou usar uma linguiça apimentada, né? O tucupi,
que é o líquido extraído da mandioca, uma cebola fatiada, o açúcar para dar um agridoce no molho, né? Nosso dente de alho descascado e uma manteiga e metade manteiga e metade margarina para refogar a cebola e dar um sabor a mais no molho. Certo. Né? Aqui eu vou ter nosso tradicional jambu, que dá uma dormência na língua, assim que a pessoa tem a experiência de... A hora que você morde, que você tem contato com os olhos, tem um nome, não são só essenciais, olhos flempons também, blá blá blá, vou descobrir. Quando você morde ela, você já sente a dormência na boca. Você sente a dormência na boca, você tem uma experiência muito diferente quando você come essa erva. Então é um sabor único, é um sabor exótico, que foi descoberto lá na Amazônia, lá no Pará. E a gente usa muito hoje, inclusive para cachaça. Nossa, a cachaça é maravilhosa. Esse mesmo amigo meu que trouxe o tucupi preto, trouxe a cachaça. Então, hoje, para você ver a infinidade de produtos que dá para se fazer, basta através de estudo, pesquisa, enfim, olha. Tem a linguiça de jambu, tem a cachaça de jambu, tem o tacacá que é feito com jambu, ou seja, dá para fazer uma infinidade de coisas aí com jambu. É, o nome mais expoente na gastronomia da sua região é o Thiago Castanho, certo? É. E é aquele restaurante só peixe, peixe, peixe. Já o Roberto, gente, ele tem a fábrica dele de linguiça, onde ele produz vários tipos diferentes de linguiça artesanal, algumas puxando para Minas Gerais, outras com essa roupa totalmente regional. Ele faz, por exemplo, a linguiça de jambu, mas o próximo negócio dele é um steakhouse. Uma steakhouse, uma casa de carne, está prestes a inaugurar daqui a pouquinho, dia 2 de outubro, tá? Tem a data marcada já. E aí a gente está na correria também. É, né? Ainda arrumou tempo para vir aqui em Goiás participar do concurso, do evento. É. Vamos começar, Thiago? Opa! Roberto, vamos começar? Vamos lá. Então tá. É, vamos ligar o fogão, né? Dá lá aquele negocinho, deixa eu te ajudar. Ah, ele já... Olha, a produção é maravilhosa. É esse de cá, ó. Aqui. E é fogo, viu? É, esse aqui. Esse aqui, vai. Tá. Esse já ligou. Então vou começar pelo molho, tá? Vou começar pelo molho refogando aqui a cebola na colherzinha de manteiga que a gente tem aqui, tá? Pra que a cebola solte o sabor que eu quero dar ao meu molho, tá certo? Então eu vou começar aqui com a... Roberto, é isso que eu ia falar. Essa panela aí, ela é mais quente do que essa de cá, tá? Certo. O fundo aqui eu vou fazer o molho e aqui eu vou fazer a linguiça. A linguiça. Beleza. Um pouquinho, você misturou margarina e manteiga, né? 50%. Por que que eu faço isso? Porque eu preciso da gordura. Porque a manteiga, ela queima muito rápido. Então, a margarina, ela ajuda... A manter a temperatura. Manter a temperatura. Agora eu vou adicionar a cebola. Vou pôr meus óculos aqui. Vou ver quem tá aqui acompanhando a gente. Enquanto a gente vai vendo as panelas, você vai vendo aí as panelas, eu vou vendo aqui a audiência, como é que tá. É, Roberto, você, aqui no Enchefes, você me falou que vai fazer uma... Como é que é? Você fez hoje, deu aula hoje de costela de chão, é isso? É, eu fui convidado para fazer um workshop de costela no chão, que também é de uma outra cultura, né? São tradicionalmente dos gaúchos, do Rio Grande do Sul, né? Mas aí eu vim para especialmente fazer a costela, fazer um workshop para os alunos, para os convidados. E hoje rolou o workshop e amanhã eu vou assar a costela lá no, na faculdade. Ah, então é amanhã que vai rolar a costela, né? Amanhã eu vou lá, vou comer essa costela, certeza! Posso dar um pulo lá? Com certeza, eu deve, vou. Tá. Você aí de casa também está convidado, tá certo? Vá presenciar o evento, está muito bacana, tem chefes de vários estados convidados. Já faço convite para você também participar do Enchefes, conhecer os chefes, bater foto, aprender um pouco mais sobre a culinária. E é isso. Gente, o Enchefes está acontecendo esse final de semana lá na Faculdade Camburi.
com várias atividades para quem gosta de cozinhar, um prato cheio, porque tem atividades para cozinheiros amadores, para chefes profissionais, para crianças, para estudantes de gastronomia e para gente que simplesmente gosta de cozinhar mesmo, é curioso com o assunto e gosta de comer, né, Roberto? Tem para todos os gostos, né? O Em Chefs, ele é uma oportunidade até mesmo para quem está querendo se descobrir, né? Às vezes você já é formado ou está na dúvida, né? O Em Chefs, ele ajuda, às vezes, a pessoa a se decidir no que quer, a seguir uma carreira, a seguir um segmento, se é panificação, se é confeitaria, se é a cozinha clássica, enfim. O Em Chefs ajuda muito nessa questão aí de você se descobrir. Que bacana, né? Eu acho essas iniciativas de gastronomia muito legais, porque eu costumo dizer que saber cozinhar é uma habilidade libertadora, te dá muita autonomia, muita liberdade. E às vezes as pessoas não enxergam assim, né? Tem muito interesse da indústria em te manter bem longe da cozinha, então as pessoas não vão mais para a cozinha, né? E quando você tem um evento como esse, se aproxima as pessoas, né, daquilo que é tão maternal, né? Porque nutrição é coisa, né, de mulher, de mãe, negócio que não tem jeito. Bom, Roberto, vamos falar um pouquinho sobre charcutaria. Vamos. Por que você se apaixonou logo pela charcutaria? Como a gente conversou, né, um pouquinho antes do programa, eu participei do Em Chefs no meu estado. Lá eu criei um prato autoral também feito com embutido, só que com um prato regional. E desde então surgiu, deu uma luz, e aí surgiu aquela paixão, aquele desejo de criar, pô, como é que faz? Eu quero criar, eu quero fazer meus sabores, eu quero adicionar os produtos regionais, enfim. É assim que foi surgindo a vontade de... Bacana, né? Porque assim, a charcutaria é um território muito livre, que admite, né, criações, tipo uma linguiça com jambu, ou uma linguiça com um piqui, jiló e guariroba, igual a gente tem aqui. Perfeito. Regional, né? Não, gente, né, você vê, a de jambu é a primeira vez que eu vou comer, mas uma linguicinha que tem pernil, piqui, guariroba e jiló, gente, é uma refeição, para por tudo, favor, né? Para! É ou não é? Muito bom, né? É ou não é? Bom, eu vou pro segundo passo agora, que a cebola já começou a dourar. A cebola começou a dourar. E aí eu vou adicionar meu molho, meu tucupi. É bastante, né? Isso vai reduzir, então. Isso aqui vai reduzir para... Aqui tem um litro, mas ele vai reduzir para mais ou menos 500 ml. E quando ele reduz, ele também fica mais espesso, né? Igual qualquer redução de suco, por exemplo. Justamente, ele fica um pouco mais espesso e essa é a ideia do molho, um molho agridoce, né? Então, ele vai acompanhar a linguiça, tá certo? E vai dar um sabor totalmente diferente do que as pessoas estão acostumadas a provar. Nesse molho que a gente vai colocar o açúcar daqui mais um pouquinho. Daqui a pouquinho eu vou adicionar aqui o açúcar, 100 gramas de açúcar. E no final você vai colocar as folhas, isso? Agora, além do açúcar, eu vou adicionar a chicória. A chicória também tem um amarguinho, né? Então são vários sabores, né, misturados aí, que a gente vai fazer, deve dar uma harmonização bacana. Pessoal, quem estiver vendo a gente, dá um oi para falar boa noite, viu? E compartilha a live. Eu vou adicionar 4 dentes de alho. Você vai, ele inteiro mesmo? Ele inteiro mesmo, sem a casca. Eu vou adicionar aqui, ó. E vou mexer e deixar agora ele... O fogo fazer a sua parte, reduzir. Que é reduzir, exatamente. Quando... Mas claro que com esse sabor aqui, né? Com o alho, com a cebola, com a chicória, ele já vai reduzir absorvendo, né? Puxando esse gostinho da folha, né? E justamente, dos, na medida em que vai fervendo, porque agora eu vou baixar o fogo e vou deixar ele reduzir. Eu vou tampar em fogo baixo
E aí ele vai extrair todos os sabores do alho, da cebola, do refogado que eu dei logo inicial aqui na cebola e da escória. E por fim eu vou adicionar o jambu, que é para finalizar o prato. Sal a gente não pôs. Não, não precisa, porque ele já tem. Tá, e vai ter o sal da linguiça também. Isso, que é temperada, justamente. Né? E essa pimentinha? A pimenta vai ser quando ele terminar de reduzir, aí eu vou adicionar uma pimentinha para dar uma picadinha, para dar uma, isso, né, ardidinha, que vai, delícia. Vai ficar bom. E essa linguiça também já é ardidinha, né? Ela já é apimentada. É, já é apimentada. Então agora eu vou começar. Em tempo que ela começa a reduzir, a gente vai conversando mais um pouco. E aí eu já vou. E a linguiça vai ficar pronta. Uhum. E vem cá, como é que é o seu processo de fazer as linguiças? Como é que é? Você busca as receitas tradicionais? Como que é o seu processo criativo? Como é que você inventa? eu pesquiso muito. Eu costumo dizer que não basta só você cozinhar. A gente que é gastrônomo, a gente pesquisa ingredientes, outras culturas, o que é que as outras culturas usam. O que, que é marcante. Eu procuro adicionar, através do embutido que a gente produz, adicionar esses sabores que são marcantes. Por exemplo, piqui, jambu, entendeu? Tem todo tá bom um de estudo. Levar esse piqui para... Eu quero provar o piqui. Olha, eu não tenho aqui em casa, senão eu te dava de presente, mas você tem que ir. Tem um restaurante aqui em Goiânia que chama Restaurante Popular. Fica lá no centro da cidade, no bairro Popular. Uhum. E lá ela faz uma comida tipicamente goiana. É uma comida, assim, trivial da mesa goiana. Mas é deliciosa. Então, qualquer dia que você for lá, você come jiló, você come piqui, você come gorirola, come disco de carne, tem pastelinho de sobremesa, os doces em compota. Então, eu acho que Nossa. Você podia almoçar lá amanhã. Vamos começar aí? Com certeza, aí, vamos sim. Roberto. Só vou precisar de um pouquinho de gordura. Precisar de um pouquinho de gordura. Azeite. Margarina, se possível. Chico, manteiga, manteiga, margarina, para ele, por favor. Uma colher de sopa é o suficiente. Olha o cheiro, sente o cheiro. Tá, já começou mesmo. Pessoal, já tá dando boa noite aqui, boa noite Pedro, boa noite Elis, Guilherme, boa noite pessoal, compartilha. Faz um dá pirão maravilhoso, não dá faz? Ainda mais aqueles peixes deliciosos lá. Gente, esse barulhinho da manteiga na frigideira é música aos meus ouvidos. É ou não é maravilhoso? Com certeza. Tiago, como que está a sua produção? Roberto. Desculpa, gente, agora pronto. É igual essas músicas chiclete que a gente ouve, agora fiquei encafifada. Roberto, eu estava te perguntando. Perdi o fio da meada. Eu falei das suas criações. Gente, eu perdi totalmente o fio da meada aqui com a pergunta. Eu ia te perguntar das suas criações. Fazer. Acontece, né? Por que você vai fazer esse picolézinho? Porque, na verdade, eu quero aquela pizza uniforme. Não, gente, olha aqui o que ele está fazendo. Pirulito, tá bom. Sandra Motamelo está assistindo. Zeni, boa noite. Boa noite, pessoal. Compartilha a live, quem puder. Eu estou furando ela aqui nessa forma, porque eu quero que ela fique uniforme, bonitinha no prato. Tá certo? Então, essa é uma forma aqui que eu vou deixar ela bem uniforme. Então ela vai cozinhar nessa. Vai nessa cozinhar. E lá no seu restaurante você faz assim? Não, lá vai ser na brasa. Vai ser na brasa. Não faz na frigideira. Ah, lembrei aqui que eu queria te perguntar. Como que é a sua produção? Você falou que você tem um ateliê, né? Onde você faz uma produção artesanal dos embutidos. Sim. E como é que é? Você produz que tanto, assim? Como é que é bem artesanal mesmo? Você já está vendendo para outros estados? Como é que está a sua produção mesmo? Olha, a gente mesmo, já teve, na verdade, pedido para vários estados, mas a gente está... Tava mais baixo fogo, né? Olha não, eu, tá ótimo. Dando palpite. É mais fogo ou menos fogo? Não, vou deixar um pouquinho menos, porque ela vai precisar de cozimento mais lento. Ah, entendi. A gente estava falando da sua produção. Tá falando da produção, né? Hoje a gente produz em média 100 quilos mês,
E aí faz a distribuição nas casas de carnes, nos pequenos mercados. É, a gente também tem o delivery, que a gente vende lá bastante. Então, inicialmente, a gente está fazendo esse trabalho. E está na moda, não está, essa charcutaria artesanal? Com certeza. São produtos que são desenvolvidos sem adicionantes químicos, sem corantes, sem saborizantes. Ou seja, é um produto mais saudável para quem procura. Meu público muito lá é do CrossFit, a galera que quer uma coisa sem sódio. Então, é o produto diferenciado. Olha, é lindo, né? Olha a cor, já começou a mudar a cor da linguiça. Está um aroma delicioso. E ela já está ali, ó. Já até deu aquela enchidinha, não já, tá, Roberto? É, ela já está inchando aqui. Você está vendo que ela está cozinhando. Esse líquido é justamente que é o cozimento que ela dá por dentro. Vou selar de um lado, vou virar depois você lá do outro e vou deixar ela aqui reservada para o nosso molho aí completar o serviço. Você sabe o que eu faço de vez em quando? Eu selo a linguiça. Linguiça assim, como essa, de pernil, uma linguiça apimentada. Uhum. Eu selo, aí eu jogo o suco de laranja e deixo ela terminar de cozinhar no suco de laranja. Fica bom, né? Só que eu não deixo secar, não. Eu deixo ficar aquela coisinha assim no fundo da panela, sabe? Olha o cheiro. É, tá bem cheiroso, gente. Nossa. Essa fumacinha mágica que subiu da panela. Mas fica bem gostoso, assim, com suco de fruta, você fazer isso, porque fica aquele caramelo depois no fundo da frigideira. O molho é um molho agridoce, né? Como eu tô fazendo aqui justamente para ter essa harmonia do salgado, que é da linguiça, e o agridoce do molho, né? Então ela cai muito bem com uma geleia de pimenta, uma geleia de abacaxi, entendeu? Cai muito bem como uma entrada de um prato, tá certo? Então você pode trabalhar aí ela com inúmeras possibilidades. É, e é como você estava falando, uma opção bem mais saudável, bem mais interessante, né? Para quem quer fugir dessa comida super industrializada. Porque, assim, totalmente livre de indústria, eu acho difícil ficar, mas dar uma equilibrada é bem possível com um produto desse tipo, por exemplo, né, Roberto? Sem dúvida, é um produto, como eu falei, a gente, eu particularmente, nós lá da fábrica, eu e mais meu sócio, que nós trabalhamos juntos, a gente tem uma preocupação muito grande em trabalhar produto 100% artesanal. É, a gente não procura colocar produtos artificiais como saborizantes, corantes, que geralmente você encontra nos mercados da vida. Então a gente tem essa preocupação de manter ela artesanal de uma forma bem mais saudável. É, Roberto, é a primeira vez que você vem a Goiás? É a primeira vez que eu vim a Goiás. Eu quero agradecer o convite aí do Enchef, da organização. Fui muito bem recebido, mais esse convite aqui da Cissa. Estou muito feliz de estar aqui. Amanhã a gente vai estar lá trabalhando, fazendo pratos diferentes para vocês. Eu estou adorando. Ai, que bacana. E alguém já te apresentou alguma coisa da culinária de Goiás? Não. Ainda nem deu tempo. Você estava hoje o dia inteiro. Eu cheguei 2 horas, já fui direto fazer o workshop, ou seja, eu não tive tempo pra nada quase, já saí agora há pouco. Deve estar moído. Tô acordado desde 3 da manhã. Nossa, gente, então assim, mais obrigada ainda por estar aqui, brilhantando, fazendo acontecer essa live aqui junto comigo. Muito linda a cor da linguiça aqui, ó, do jeito que tá. E muito, muito aromático, muito cheiroso, viu? Muito cheiroso. Imagino que delícia que deve estar essa linguiça. Vou dar uma mexidinha aqui no molho. Olha o cheiro que tá aqui. Olha lá, gente. Maravilhoso. Muito, muito aromático o molho. O molho vai ficar reduzindo aqui por mais uns 20 minutos, 25 no máximo. Ó, entrou aqui o Eliomar Mazinho. Beijos, meu sobrinho. Ah, é de São José dos Campos. Olha aí que bacana. Sidney Rezende está assistindo mais uma vez lá de Seattle. Zeni Cabral de Lacerda. Gente, compartilha. Elis, lindo da mamãe. Elis Neves, lindo da mamãe. Esse mãe. É o meu príncipe. Olha. Olha, mames poderosa, vendo lá de longe. Muito bem, Elis. Tá compartilha. Acompanhando o programa. Beijo, mãe. É isso aí. Espero que você esteja gostando aí. Meu tio que está em São José dos Campos. Todos meus amigos aí que eu compartilhei. Estão ajudando a divulgar o meu trabalho. E é isso aí. Ai, que bacana. Muito obrigada, viu? E aí, tá pronto aí, Roberto? Tá quase pronto. Aqui já tá, a linguiça já tá quase no ponto. Vou só ver aqui. Nossa, tá bonita, não tá? Olha que dourado, mais
dourado que ficou. Foi espetacular. O molho, a cada vez que eu tiro a tampa... É uma invasão, uma explosão aqui, né? Nosso Pará te ama. Goiás também, Elis. Goiás aprendendo. Chegou hoje, já está conquistando. É. Vamos provar para ver se tá vamos, bom? Vamos. Pode pegar também. Ai. Tá bom. Esses caldinhos eu adoro. Bom, né? Nossa, gente. É um gostinho realmente. Não é brincadeira. Esse gostinho é um gostinho delicioso diferente, mesmo. Você consegue sentir o gosto do alho, da chicória, da cebola salteada na manteiga. Muito, ou seja, saboroso. É uma explosão de sabores. E sem pesar nada, tá bem, né? Bem suave. Suave, equilibrado. Você consegue sentir tudo, uma coisa depois da outra, bem, tá? Bem harmonia. Ela fica, entra numa harmonia quando eu coloco a linguiça e finalizo ela com o molho e pronto. Nossa, aí, que você, delícia. Aí vem o jambu, que dá a dormência, e vem a pimenta, que dá uma picância. É, porque aí você começa a ter também esses contrastes, né? Essas explosõezinhas, assim, isoladamente. A ideia de criar esse prato é justamente isso, é que você tenha, consiga sentir, na verdade, todos os sabores do alho, da chicória, da pimenta e até mesmo do jambu. Delícia. Louca para experimentar. Pode comer o jambu cru? Olha, não é muito aconselhável, porque o jambu, ele tem uma... Como é que eu posso... Não vou te assustar, mas o jambu, ele tem um veneno. Então, a gente acaba matando o veneno quando ele cozinha. Pronto, gente. Estão matando todo mundo aqui. Não, Roberto, você vai ver assim, ó, no final, assim, o Projac morto. Esse é meu personal Projac, eu chamo assim, sabe? Ah lá. Ai, o pessoal tá aqui. Mas é claro que em grandes quantidades, assim. Ó, entrou aqui a Amanda Schultz também. É claro, uma folhinha assim não vai te matar. Apenas fechar o seu glote, apenas. Só vai te fazer dormir. Duas horas. Só. Exatamente, só vai te fazer dormir, apenas. O sono eterno. Tá louca. Ai. Eu sei que eu me divirto, viu, Roberta, aqui nessa cozinha, só me divirto. Né? Trabalho cozinhar. Pra caramba, mas eu me divirto. Cozinhar é bom, né? É muito bom. É o espaço que você reúne sua família, amigos, né? A cozinha eu acho que é uma coisa que tem um poder de conexão que é impressionante, né? Justamente. Eu acho que não dá pra menosprezar, não é verdade? Com certeza. Olha lá, eles estão comendo, estão que comem, estão do jambu, comendo. Olha lá. Eles querem experimentar, né? Roberto, você vai ter que... Você trouxe seu kit de primeiro socorro? Ah, meu Deus. E aí, deu barato aí na língua, não? Ainda não, deixa eu cozinhar ela ali. Aí... Tô tintinho sem nada. Mas ele vai sentir, aguenta aí que tu vai já sentir. Quando tu cair duro aí, né? Gente, eu não sei. Sil Lopes, boa noite, Sil. Tudo bem com você? Elizabeth Sá, meu sobrinho arrasa. Menino de ouro, coração. Beijo, minha tia. Ela tá lá no interior também de um município lá de Mosqueira, uma cidadezinha próxima da capital. Um beijo para todo mundo aí que tá me assistindo. Olha que legal, gente. Agora a gente tem audiência lá no Pará. Lá onde você falou? Em São Paulo? São Paulo, São José dos Campos, Manaus. Manaus, Mosqueira também lá no Amazonas? Não, Mosqueira é uma cidadezinha próxima de Belém, Pará. Então, maravilha. É um distrito, na verdade. Mosqueiro. E pescar, você sabe?
Olha, nunca... Na verdade, já pesquei faz muito tempo, né? Parte pesca só na peixaria? É, só na pescaria. Só pesca na peixaria. Só na peixaria. E aí, na hora de servir, você vai servir com palitinho? Ou não, você vai eu vou tirar? Eu tô deixando o palito só para ela manter o uniforme, que eu quero, uhum. esse formato dela bem redondinha. E vou finalizar aqui no prato. Beleza. Agora, o que eu vou fazer? O molho já começou a reduzir. Olha, gente, cada vez que ele abre essa tampa, que essa fumaça sai. É uma loucura. O molho já começou a reduzir. É agora que eu vou entrar com o jambu. Olha lá que olha, lindo, agora gente. Que eu vou entrar com o jambu. Que sobrou. É. Aí põe bastante, porque ele vai murchar, né? Justamente. Ele Roberto. Vai ficar bem, bem murcho. Olha, fica um molho lindo. Ah, eu acho assim. E aí, se eu quiser fazer isso aqui em Goiás? Eu vou fazer com suco de cagaita. Suco de cagaita. Uma rúcula. Dá pra fazer uma imitação, né? A chicória tem aqui. Essa chicória tem, né? Tem. Chicória tem aqui, pode ser que essa chicória que ele usa aqui, ó, gente, ela tá com mais cara de mostarda do que de chicória, do que a gente que chama de mostarda, né, a folha. Porque também tem isso, as coisas vão mudando de nome à medida em que se movimenta norte a sul do país, né? Tucupi não acho não, tô falando. Ao invés de tucupi, a gente vai usar cagaita. Ao invés de jambu... A gente vai usar... A rúcula, né? Não pode cozinhar? Não, você não viu aquele dia que o Henrique fez aqui com um cagaita? Que delícia. É, né? É, entendi. Mas, por exemplo, o maracujá, pra dar, porque o que que tá dando? Um azedinho. Entendeu? Eu tô aqui fazendo a Bela Gil, gente. Você pode substituir. Jambu por nada, minha filha. Você vai ser louca. Ai, gente. Substituir jambu por quê? Se for o quê, Jesus? Nada, né, Roberto? Nada, não tem como. Mas a gente pode fazer essa ponte aérea, posso enviar pra você. Olha, Roberto, eu quero tucupi, manda jambu. Olha aí. A gente faz essa ponte aérea. Não, acho que eu vou lá buscar, porque eu sou dessa, sabe? Ah, que então... gosto de ir. Então, pronto, é bom que você já prova outros pratos lá, como maniçoba, tacacá. Você já provou o tacacá? Tacacá e maniçoba já. Já? Já. Vatapá também? Vatapá lá do norte, não. Vatapá que eu conheço é da Bahia. Bahia, né? É, falta provar. Ai, como é que é esse vatapá? Ai, parece. Olha, o vatapá é feito com trigo batido e o suco da cabeça do camarão. Então, na Bahia eu não sei como eles usam, mas eu acho que... Eu não sei o que eles usam, se é algum tipo de amido. Eu sei que fica bem mais grosso, igual um mingau. É, fica um mingauzinho, tem tipo um milharina, uma coisa assim. Tem sim um... Também agora me foge. Baiana sua mãe, né? Gente, lindona a linguiça, hein? Cheirosa. Cheirosa também. Arrasou. Então aqui ela já tá pronta, eu vou deixar ela reservadinha aqui, enquanto eu reduzo mais um pouquinho o molho e o jambu. Fica no ponto, dá certo? Aquela... Nossa! Que maravilha! Laura Vargas está assistindo, Rui Sá. Oi, gente, bem-vindos. Gente, quem estiver assistindo a live, por favor, compartilhe o nosso conteúdo. Amanda Schultz, lindo demais você está. Muito obrigada, Laurinha. Tacacá é bom demais, é demais, não é, Sidney? Eu também gosto. Eu sou suspeito para falar, porque eu sou louco por tacacá. Lá a gente tem o costume... Lá é uma cidade muito quente, Belém, né? E a gente tem o costume de tomar um tacacá fervendo. Então você... Nossa senhora, assim, né? Choque. Olha, sua família não economiza os corações. Elizabeth, então amo o coração, assim. Coração, coração, coração. Rolando assim forte aqui. Pessoal, muito obrigada pela audiência. Nós vamos fotografar o prato e amanhã eu coloco no meu stories com um link para receita, viu? Amanhã a Noemi, que vos fala ali, ó, do Instagram, a Noemi que tá fazendo, viu, Roberto?
E a Noemi vai lá, assiste a live, opa, extrai a receita, faz o clipe, não sei o quê. É mesmo, é, que legal. Ela que faz o trabalho sujo, que eu fico aqui só, ó. Viu? Bom, a nossa linguiça já está pronta. Agora é só aguardar um pouquinho mais, 10 minutinhos, o molho está pronto e aí eu vou fazer a montagem do prato. Ótimo, maravilha. E a pimenta? Ah, a pimenta é no final de tudo, né? No final de tudo. Qual peixe você mais gosta dos seus lá dos... Olha, gente, mas vadeja é peixe de mar. Eu gosto do filhote. O filhote é um peixe gostoso mesmo. Tem a dourada, pescada amarela é ótimo. Ó, nós estamos aqui com Vinícius Melo e Cris Maia também. Boa noite, pessoal. Compartilha a nossa live, quem estiver assistindo aí. Ah, gente, eu queria fazer... A Cris Maia é minha namorada, que vem me acompanhando aí durante toda a sua trajetória. Tá comigo já há 6 anos. Olha, Cris Maia, arrasou. Um beijo, amor. Espero que você tenha gostado aí da receita. A Cris Maia passa bem, né? Passa, e olha muito. Que maravilha. Rui Sal, poderoso Masterchef da família, parabéns e um abraço. Ó, gente, só de família do Renato aqui. Do... Roberto. daqui pro final ela acerta. Né? Já chegou o próximo. Já chegou o Thiago. Roberto, você sabe que eu fui professora muitos anos de inglês. Eu era assim, muito... Dava aula o dia inteiro e tal. Eu tinha um aluno que se chamava Sandro. E eu só chamava esse menino de Frederico. E ele foi meu aluno, gente, uns 10 anos, eu chamando Sandro de Frederico. E era um negócio tão absurdo que eu fazia a chamada, aí olhava pra ele e falava assim, mas como é que é, Frederico? Por que Frederico... seu nome tá aqui? E ele já nem estranhava mais, então você, desculpa. Não tem problema. Viu? Né? Daqui o final você acerta. É, desse jeito. Pessoal, eu queria falar pra vocês um pouquinho sobre algumas mudanças que vão acontecer aqui na live a partir de agora. Essa semana, na terça-feira, nós lançamos o primeiro curso online da plataforma da Cissa. É um curso chamado Cozinha Essencial da Cissa. É um curso completo, com todas as habilidades básicas que qualquer pessoa precisa para se tornar um bom cozinheiro. Não é um curso de formação de chefes de cozinha, não tem raio gourmetizador. É uma cozinha simples, descomplicada, prática para o dia a dia de qualquer pessoa. É para você que não tem tempo, é para você que não sabe cozinhar, para você que adora cozinhar, mas faz aquela bagunça enorme na cozinha. Então, se liga, a gente vai estar lá no Stories também. Eu vou colocar para vocês o link para quem quiser conhecer o Cozinha Essencial da Cissa. Tem um vídeo explicativo. Depois, Noemi, você coloca aí pra gente o link, ok? E, bom, por conta do curso Cozinha Essencial da Cissa, nós vamos fazer uma pequena mudança aqui no jeito que a gente faz as lives toda semana. Desde a primeira edição, hoje é a 82ª edição da live da Cissa, nós sempre fizemos as lives abertas ao público, em rede social, como essa que vocês estão assistindo. A partir da semana que vem, vai mudar um pouquinho. Nós vamos fazer as lives fechadas para a audiência do Cozinha Essencial e uma vez por mês a gente vai fazer uma live caprichadíssima, uma edição mensal, aberta ao público, para nossa audiência, para vocês que nos acompanham desde a primeira edição, um ano e tanto atrás, ok? Então fica aí o convite para vocês conhecerem o Cozinha Essencial da Cissa. Noemi vai deixar o link, tem um vídeo super bacana que explica tintim por tintim como é que tudo funciona. E no próximo mês a gente vai ter a live aqui com a Flávia Coelho Torres, que é a proprietária da Viela Gastronômica, e a Flávia vai fazer aqui um cassoulet, que é uma feijoada de feijão branco. Maravilhoso prato. Nós vamos falar mais sobre o cassoulet, vocês vão receber todas as informações e vão poder participar da nossa próxima live aqui ao vivo. Ou então, gente, entre para a nossa lista VIP, vamos começar a seguir da Cissa, interagir com os nossos conteúdos para... Nossa... para poder participar de tudo que a gente faz, ok? Vamos lá, Elis está aqui, ó. Entrou também Silvana Calvê, Betinho, estamos aqui esperando você, aqui no Maranhão. Olha, gente, então nós temos São Paulo. O Pará, o Maranhão... E São José, Mosqueiro... Mosqueiro, gente, ó, tá... O norte do país está dominado nessa live de hoje.
Tem, está exatamente, tem um espectador aqui lá de Seattle, do norte, né? É, norte do nordeste dos Estados Unidos. Olha, o nosso molho já está pronto. Olha só, ele já reduziu bastante, você viu como eu coloquei aqui o tucupi, ele estava bem cheio, a panela estava bem cheia. E olha só como já está. É, já reduziu pelo menos a metade do volume inicial, né? Se eu quisesse deixar reduzir mais, eu poderia reduzir mais. Mas aqui eu quero que você sinta melhor. Nossa, o molho. Também assim, um caldinho de ser maravilhoso. Aqui, né? Você poderia adicionar um peixe, daqui o tucunaré. O pintado. Pintado, ia ficar perfeito aqui também. Imagina um peixezinho selado e finalizado aqui com o molho. Me apetece. Acho que eu ia gostar. Fica muito. Hashtag fica a dica, né? Fica a dica, hashtag fica a dica. Gente, ele inclusive deu pra mim aqui o tucupi e deixou também um molho de jambu. Então, vai ter raspas e restos. Aguardem. Quero que você faça a receita e me marque. Pode lá. Deixar, claro. Aqui, ó, vou adicionar uma pimentinha de cheiro. Olha, a nossa pimenta de cheiro lá do norte, que é muito conhecida. Aqui, ó, pimentinha amarela. Ela arde bem, viu? Eu vou colocar só uma aqui. Ela tá com a carinha, vai pôr só uma. Vou botar só uma. Depois a gente põe mais, se for o caso, né? Quem quiser. Porque também a gente tem isso, né? Eu, por exemplo, sou pimenteira. Se eu puser o tanto de pimenta que eu gosto de comer na comida, ninguém mais come, porque todo mundo assim, cry. No woman, no cry, né? Isabel Palheta, sempre arrasando. É, ó, o Roberto pode vir aqui, o Roberto, Renato, Thiago, que mais que eu te chamei? Frederico, Sandro, Rodrigo. O Roberto pode vir aqui toda semana, viu? Você traz toda a sua família junto, né? Todo o norte, inteiro, esse sul. Isso aí, arrasou. Como é que você vai fazer a montagem? Vai colocar a linguiça? É, vou colocar a linguiça. Nossa, gente, esse prato que tem que ir pra lá pra fotografia, você vai ter que fazer essa outra linguiça. Não tem problema. A gente faz. Não, ele vai voltar, ele pode até voltar mexido, mas ele não vai voltar limpo não, né, santo prato? Olha só. É, o pessoal que faz a nossa fotografia aqui, você vai ver que espetáculo que é a fotografia do prato pronto. Você vai ter uma foto linda para divulgar a sua criação daqui para frente. Mas chama Santo Prato Mídia, @ Santo Prato Mídia, que é o usuário deles de Instagram. E a gente fala que é Santo Prato Limpo, porque toda semana a gente monta o prato, ele vai pro set para ser fotografado e volta só o prato, amor. Volta mais nada. É desse jeito. É difícil existir, né? Bom, vou finalizar agora com o molho. Vou apagar o fogo aqui. Te ajudo. Obrigado. Olha o cheiro que tá isso. Tá maravilhoso. Nossa, um molhinho. Nossa, delícia, né? Porque isso entra, né, na linguiça. Olha. Vou deixar aqui perto. Olha o jambu. Jambu. Esse aí já não mata mais. Esse aqui, né, já tá... Será que o próximo vídeo vai ficar mudo? Que vai abrir esse ali, não vai falar nada. É, a cobra, gente. Hoje teve a piada da cobra aqui. Olha, é assim. Peixe no Projac tem piadas infames, sabe? Roberto. Tem. Lembra do cantor? Ai, ai. Você viu a pausa, né, pro Roberto? Você tem medo de errar, tá vendo? É, tem que dar uma pausinha. Mas quando eu fazia coluna no jornal, o meu editor falava assim: mate o homem, mas não erre o nome. Você quase causou uma. Eu falei da Mônica, gente? Eu fazia... Ah! Bom, aí tá o linguiça artesanal apimentada com molho agridoce de tucupi e jambu. Jambu, delícia! Estou louca pra experimentar. Tem que fotografar mesmo? Jura? Então vamos rapidinho, tá? Vamos tirar as fotos.
Ai, gente, o cabelo hoje tá assim. O do Roberto é arrumadinho, do Betinho dele, olha aqui. Teve, né? Aposto que ele passa um pomadinho assim no cabelo. Passa um pouquinho, né? Mas viu? Eu vi, gente, que eu sei das coisas, eu sei. Obrigada, não, viu? Foi um prazer te receber, você é uma simpatia. Obrigado. Viu? Tô louca pra experimentar, então vamos acabar logo com essa live? Gente, pessoal, até quarta-feira, dia... Ixi, esqueci a data. Última semana de outubro, aqui com a Flávia Coelho Torres, Cassulê. E vocês vão adorar. Roberto, muito obrigada. Bom retorno para o Pará. Mas antes, aproveite bastante, viu? Com certeza. Goiás, amanhã você dá um jeito de comer um piqui, bem... Ah, eu tô louco para experimentar. Viu? Já faz tempo que eu tô aí com essa promessa aí. Desde quando eu participei do Enchefs, que tinha uma chefe daqui também, que deu uma amostra, mas eu não cheguei a experimentar. Mas agora... É, mas não morde, não morde. Ah. Gente, olha que legal aqui o avental dele, a bandeira do Pará, olha que chique. Né? Adorei. Arrasou, Roberto, arrasou. Pessoal, até a próxima, muito obrigada. Compartilhe nosso conteúdo, estamos em todas as redes sociais. E quem quiser conhecer o Cozinha Essencial da Cissa, a Noemi vai deixar o link daqui um pouquinho. Até mais, até a próxima. Tchau, muito obrigado. Obrigado a toda a minha família. Um beijo para vocês aí que estão me assistindo. Do outro Ai, lado. Coração para a família, né? Espero que vocês tenham gostado e aproveitem aí bastante. Beijo, pessoal. Até beijo, a próxima. Tchau, tchau. We'll be right back.